Fala pessoal, tudo bem com vocês? Professor D'Antoni aqui, mais uma dica a respeito do direito administrativo. Hoje a dica é especial para quem vai poder prestar aí o concurso de Polícia Penal do Distrito Federal e nós vamos falar sobre bens públicos, um assunto bastante relevante, ele vai ser objeto da sua avaliação no seu certame e a gente precisa compreender porque grande parte desse conteúdo relativo a bens públicos está lá no Código Civil e muitas vezes a gente acaba deixando de lado as disposições relativas ao Código Civil, mas aqui cabe a observação que eu já fiz em outras aulas com vocês e eu vou repetir mais uma vez. Uma das complexidades específicas do direito administrativo é justamente o fato de que o direito administrativo não é codificado. Nós não encontramos as disposições do direito administrativo reunidas em um único diploma legal. Não há um código de processo administrativo, não há um código de direito administrativo e, portanto, o direito administrativo está em todos os lugares, né? Desde a Constituição até leis especiais, esparsas e também em leis gerais, como é o caso do Código Civil, que muito bem vai ser retratado nessa dica de hoje. Então fica comigo, vem aqui, não sai daí, já deve ter pegado seu café, né? Já dei essa dica anteriormente, não senta aqui antes de se organizar, pega seu café, pega sua água, vai no banheiro, se não fez isso ainda, dá um pause, vai lá, se organiza, e aí quando tiver tudo certinho, você vem aqui, dá o play e bora voar comigo, hein? Então vamos lá, pessoal, bens públicos. Vamos seguir adiante aí. O que a gente tem para falar a respeito dos bens públicos? Conforme eu disse para vocês, os bens públicos, nós vamos achar as informações pertinentes a eles lá nos artigos 98 e 99 do Código Civil. Os artigos 100, 101, 102 também trabalham a respeito de algumas características dos bens públicos, né? Principalmente as características que resultam no que nós chamamos de regime jurídico dos bens públicos. Mas, especificamente, o artigo 98 e 99 do Código Civil de 2002 são importantes para o nosso entendimento da matéria e esses artigos aqui, cumulados com o que dispõe o artigo 183 da Constituição Federal. Então, fica a dica, né? Pega a lei seca aí, depois, né, terminando a aula, vai lá, dá uma lidinha nesses artigos, grifa ali tudo que nós vamos tratar aqui agora para que você tenha acesso a esse conteúdo de maneira regular. Beleza, pessoal? Mas eu trouxe aqui para vocês uma transcrição. Vamos ler aqui rapidamente o que diz o artigo 98 do Código Civil Brasileiro. Ele diz assim, ó: são públicos os bens do domínio nacional pertencentes às pessoas jurídicas de direito público interno. Todos os outros são particulares, seja qual for a pessoa a quem pertencem. Então, nesse momento aqui inicial, vou trazer já de cara um conflito doutrinário que existe a respeito das teorias sobre os bens públicos. Não, professor, falou que era fácil, já vai começar com divergência doutrinária? Vou, mas é uma divergência tranquila, vocês vão pegar, ela vai ser importante pra gente no nosso decorrer aqui da nossa aula. Pessoal, existem três correntes doutrinárias a respeito da extensão desse conceito de bens públicos. Nós temos uma corrente chamada de corrente exclusivista, nós temos uma corrente chamada de corrente inclusivista e nós temos uma terceira corrente chamada de corrente mista. Vamos ver o que é isso? A corrente exclusivista é essa que nós acabamos de ler aqui, né? É a que está na lei. Então, o nosso ordenamento jurídico, ele escolheu qual é a teoria adotada no ordenamento jurídico brasileiro em relação aos bens públicos. E essa teoria é a teoria exclusivista. Ou seja, ele vai excluir os outros bens que não são públicos. Então, quais são públicos? Somente aqueles de domínio nacional, pertencentes às pessoas jurídicas, de direito público interno. Quem são as pessoas jurídicas de direito público interno, pessoal, que nós temos? Os quatro entes políticos da administração pública direta: União, Distrito Federal, Estados e Municípios, mais as suas autarquias, que também são pessoas de direito público, tá bom? Então, todos os bens de domínio nacional pertencentes às pessoas jurídicas de direito público são bens públicos. Todos os outros são particulares. Então, excluiu. Essa é a corrente exclusivista e é ela que foi adotada
pelo nosso ordenamento jurídico. Então, se a banca vem tratando a respeito de qual é a teoria adotada no ordenamento jurídico brasileiro, vocês já sabem que é a corrente exclusivista. E o que, que é essa corrente inclusivista? É justamente o oposto. Enquanto uma exclui, a outra busca incluir mais bens dentro deste conceito de bens públicos, tá bom? Então, na verdade, os defensores dessa corrente inclusivista aqui entendem que todos os bens pertencentes às pessoas integrantes da administração pública direta e indireta são públicos. Então, a gente sabe, por exemplo, que a administração indireta ela é composta pelas empresas públicas, pelas sociedades de economia mista e pelas fundações públicas. Então, na visão da corrente inclusivista, todos os bens pertencentes a estes demais entes governamentais aqui, né, e essas empresas governamentais da administração indireta, também deveriam entrar dentro do regime jurídico dos bens públicos. Então, nós saímos de uma que restringe, excluindo os bens das pessoas particulares, das que não são de direito público, para uma que busca abarcar todos os bens relativos às pessoas da administração pública direta e também da administração pública indireta. E, por fim, nós vamos ter a corrente mista, que é uma junção entre as duas correntes, tratando aí essa inclusão, essa corrente mista. Ela aceita que a exclusivista limita demais, por outro lado, defende que a corrente inclusivista amplia demais. Então, ela busca trazer um consenso entre essas duas correntes anteriores, de modo que ela vai entender que todos os bens que estão considerados dentro do regime jurídico de bem público são aqueles que ou pertencem às pessoas jurídicas de direito público interno, as quatro pessoas da administração pública direta, União, Estados, Distrito Federal e Municípios, mais as suas autarquias, e também os bens das pessoas jurídicas de direito privado que pertencem, que integram, né, a administração indireta, mas que estejam afetados para a prestação de um determinado serviço público. Então, se o bem está direcionado, está sendo utilizado com finalidade de prestação de serviço público, aí ele, pela corrente mista, vai integrar essas atividades. Então, na verdade, o que a gente tem que ter em mente? Que bens privados de pessoas jurídicas de direito privado que preste serviços públicos se submeterão ao regime público de bens com as suas características peculiares. E isso é um posicionamento doutrinário e jurisprudencial. Porque o que eu disse para vocês? Que a lei, de acordo com o que dispõe o artigo 98 do Código Civil, ela adotou expressamente a teoria exclusivista, tá? Mas doutrina e jurisprudência caminham no sentido de ampliar esta proteção do regime jurídico dos bens públicos a outros bens da administração indireta que estejam afetados justamente pela prestação deste serviço público. Tranquilo até aqui, pessoal? Pegaram, né? Vamos seguir então. Vamos lá, pessoal. Trouxe aqui para vocês quatro características extremamente relevantes que nós vamos ver o que significa cada uma delas aqui agora. E essas quatro características aqui em conjunto vão formar o que nós chamamos de regime jurídico dos bens públicos. Então, o que, que vem a ser esse regime jurídico dos bens públicos? O regime jurídico dos bens públicos é este conjunto de atributos, de características, de qualidades que são inerentes dos bens públicos. Então, se é bem público, ele possui essas características aqui e vamos, então, trabalhar com cada uma delas aqui agora. Eu já vou tirar aqui esse termo para liberar um espaço aqui para os meus rabiscos enquanto vocês acompanham aí. Pessoal, a primeira característica dos bens públicos é que eles são inalienáveis. Então, nós dizemos que existe um princípio de inalienabilidade. Nossa, que nome difícil, professor. É isso mesmo. Aquilo que pode ser vendido, pessoal, é aquilo que pode ser
alienado, correto? E o contrário daquilo que pode ser alienado é aquilo que não é alienável, né? Ou inalienável, inalienável, tá bom? Então, se os bens são inalienáveis, significa que eles não podem ser vendidos. Regra, tá, pessoal? Regra. Vamos começar pela regra. Depois a gente fala de exceções que nós vamos caminhar para esse sentido ainda daqui a pouco. Segundo ponto, pessoal. Os bens públicos são impenhoráveis. Então, impera também a ideia de impenhorabilidade dos bens públicos. Que é isso, gente? Impenhorabilidade. Pessoal, vamos na prática aqui. Vamos trazer para a nossa vida civil. Se você tem um crédito contra determinada pessoa, né? Se você tem ali, praticou uma, vendeu seu carro, vamos colocar. Você vendeu seu carro, fez um contrato de compra e venda com o comprador, e esse comprador fez lá uma forma de pagamento, ele te deu uma moto no negócio, te deu uma porcentagem de dinheiro e foi lá e te deu um cheque para pagar o restante daquele valor que vocês negociaram sobre o carro que você está vendendo. O que que acontece? Quando você foi lá compensar o cheque, pá, cheque sem fundo, né? Te deu um voador. E aí você entra em contato com a pessoa, fala, ó, o cheque voltou, vamos negociar. Essa pessoa começa a fugir de você e você não tem como usar a força física, né? Já se foi a época do olho por dente, olho por olho, dente por dente, né? A lei de Talião. Então você vai se submeter a um processo judicial, onde você vai apresentar esse cheque, né, em juízo e vai dizer para o juiz, ó, fulano me deve, esse cheque é oriundo de um contrato de compra e venda de um veículo automotor e ele não quitou adequadamente, esse cheque voltou sem fundo, eu estou aqui para poder executar, eu quero que o doutor, eu quero que a Vossa Excelência intime a parte, cite para comparecer ao processo e intime a para que pague esse cheque aí no prazo que a lei determina. Se essa pessoa não paga esse cheque, pessoal, o que que vai acontecer com os bens, seguindo a lógica de um processo de execução civil? Nós vamos poder requerer em juízo que o juiz da execução bloqueie determinados bens, que ele, por exemplo, né, suponhamos que esse próprio veículo já tenha sido transferido para o devedor, ele pode bloquear esse veículo, né, e levar este veículo para dentro do processo de modo que ele pode leiloar, por exemplo, aquele veículo para terceiros ou até mesmo pode ser um caso aí eventual que a gente chama de adjudicação compulsória, que é quando o credor se apropria da coisa que foi penhorada. Então, pessoal, impenhorabilidade é uma característica dizendo que eles não podem ser garantia em nenhum processo ou mesmo em contratos. Então, por exemplo, um bem público não pode ser dado como garantia hipotecária. E aí nós vamos estar ligados até com esse outro aqui, eu já não vou adiantar ele não, vou deixar para falar depois, que é a não onerabilidade dos bens públicos. Então, o credor, né, no caso aqui do nosso contrato, ele, na esfera civil, pode buscar o pagamento do crédito que ele possui em cima dos próprios bens do devedor. Então, o princípio da a regra no direito civil, melhor dizendo, é a penhorabilidade dos bens do devedor. Então, via de regra, salvo as exceções que a lei traz, por exemplo, no caso de salário, demais bens ou receitas do devedor são penhoráveis. No caso aqui dos bens públicos, pessoal, eles são impenhoráveis. Então, eles não respondem por créditos. Vou até melhorar aqui, ó. Eles não podem ser utilizados para quitar débitos judiciais. Ah, professor, então a administração pública não precisa pagar, não? Precisa, pessoal. Só que como que paga um crédito da administração pública quando ela é condenada a indenizar alguém por um dano material ou moral que ela causou àquele indivíduo? Existe o que nós chamamos de regra dos precatórios, ou regime de precatórios, né, que está lá no artigo 100 da Constituição Federal. Então, existe
todo um procedimento, né, para que aquele, existe um prazo para aquele precatório ser expedido, para que ele conste da lei orçamentária do ano seguinte, aí tem um ano para pagar, se ele não entra, ele entra para a fila de dívidas. Enfim, tem todo um processo relativo a esse regime dos precatórios. Então, débitos judiciais contra as fazendas públicas são pagos por meio do regime de precatórios, de modo que os bens públicos não respondem diretamente por esses débitos, portanto, são impenhoráveis, tá? Outro aqui, pessoal, ele é imprescritível. Ai, professor, que isso, cara? Que doideira. A gente está acostumado a falar de prescrição quando nós estamos nos relacionando ou querendo dizer algo relativo à perda do direito de ingressar numa ação, né? Ah, meu crédito prescreveu, meu direito prescreveu, que significa que eu não posso mais acionar o Poder Judiciário para requerer em juízo o pagamento daquela dívida, né? Muitas vezes a dívida ainda subsiste no âmbito moral, mas ela não pode mais ser exigida juridicamente, né, em juízo daquela pessoa inadimplente. Mas aqui, pessoal, o sentido de imprescritibilidade é outro. Existe um termo chamado de aquisição da propriedade pela usucapião. A usucapião é um instrumento jurídico de aquisição originária da propriedade. Então, uma pessoa, por exemplo, né, de novo no âmbito civil, porque a gente tem que trabalhar esse paralelo para ficar bem claro para vocês aqui. Se eu estou no âmbito civil, se eu tenho um lote e eu não uso, não me posiciono como dono, o que vai acontecer com aquele imóvel se uma pessoa passar a residir ali 15, 20 anos? Essa pessoa vai usucapir o meu bem. Ela pode depois entrar com uma ação de usucapião e o juízo, né, preenchidos os requisitos da usucapião, é reconhecer que ela adquiriu aquela propriedade, tá bom? Então, decorreu em desfavor do dono anterior um prazo de prescrição aquisitiva, que nós chamamos, tá? E esse prazo de prescrição aquisitiva vai variar aí, não é o foco da nossa matéria, de acordo com a modalidade de usucapião que estiver sendo discutida em determinado processo de usucapião. Então, pessoal, quando nós dizemos que um bem público ele é imprescritível, significa que ele nunca, jamais, tá bom? Anotem, jamais um bem público poderá ser usucapido. Então, não pode uma pessoa chegar numa praça, montar uma banca, montar um comércio num lote que é da administração pública, usar aquilo ali porque a administração não fez nada contra ele durante 20, 30 anos e depois ingressar na justiça querendo adquirir o registro daquele imóvel, daquele local, porque ele usucapiu o bem. Então, não pode. Os bens públicos, eles não são passíveis de serem usucapidos. Não há usucapião de bem público. Por isso, a gente diz que há essa característica da imprescritibilidade, que está diretamente ligada, então, à impossibilidade de usucapir bens públicos, tá bom, pessoal? E por último, a não onerabilidade, que eu já até tinha lançado o termo garantia ali, porque está muito próximo a questão da impenhorabilidade com ele, mas aqui é bom a gente separar, a doutrina separa, a lei separa, né? Porque essa não onerosidade está ligada a outras questões justamente de garantia, né? Então, por exemplo, não pode um bem público ser utilizado para fins de formalização de uma hipoteca num banco, né? Eu não posso fazer nenhum tipo de ônus real, né, garantia com este bem público. Então não pode pairar sobre ele nenhum tipo de ônus, que se traduz como sendo um custo, tá bom? Então, mais uma vez, a reunião destes quatro elementos, destes quatro atributos dos bens públicos, forma o que nós chamamos de regime jurídico dos bens públicos. Resumindo, bens públicos não podem ser vendidos se afetados por uma atividade de serviço público, aí a gente vê nas classificações mais detalhes sobre isso. Eles são, via de regra, impenhoráveis, são imprescritíveis, ou seja, não podem ser usucapidos e também não podem ser onerados com nenhum tipo de garantia real. Ele não comporta
ônus reais, ônus hipotecários ou qualquer outro tipo de contrato em que sejam dados como garantia de cumprimento de execução daquele contrato. Pessoal, ó, vamos dar uma paradinha rapidinha aqui, a boca do professor secou. Vou parar um minutinho, vocês aproveitam também, corre lá, quem ainda não pegou a água, cafezinho, acerta isso daí, volta com gás aqui, senta novamente e já vamos pro segundo bloco brevemente. Some não, hein? Tô esperando você aqui, rapidinho, um timer e já volto. Vamos lá então, pessoal, bem-vindos de volta. Vamos passar seguindo aqui a respeito das classificações dos bens públicos. Pessoal, os bens públicos eles são classificados basicamente de três maneiras. Nós vamos classificar os bens públicos acerca da titularidade desses bens públicos, conforme a destinação que é dada a estes bens públicos ou conforme a disponibilidade deste bem público. Em relação à titularidade, pessoal, não tem segredo. Não vou nem gastar outro slide com isso daqui, já vou matar aqui de uma vez só essa informação. Todos, né, conforme a gente viu lá no artigo 98 do Código Civil, bem público são todos os bens de domínio das pessoas jurídicas de direito público interno. Então, como é que fica a questão da titularidade do bem? A gente pode ter bens públicos federais, pode ter bens públicos estaduais, pode ter bem público distrital e municipal. Vamos de exemplo? O que são bens públicos federais, que inclusive são os que mais são objetos das nossas provas de concurso público? E depois, lá no final, eu trouxe uma lista deles para vocês. Então, fiquem tranquilos quanto a isso também. Daqui a pouquinho vocês tomam nota. Pessoal, bens públicos federais. As terras tradicionalmente ocupadas pelos índios são um dos maiores exemplos que nós temos hoje de terras que compõem aí bens públicos da União. Tá bom? Nós temos a plataforma continental, nós temos os rios navegáveis, e nós temos também as terras devolutas, por aí vai, tá? Então, estes são exemplos de bens públicos federais. Então, essa titularidade está ligada com a pessoa jurídica que detém a posse e a propriedade daquele bem que nós estamos falando, né? O bem público estadual, ele é quase, ele é residual, ele é por exclusão. Aquilo que não é da União vai pertencer aos estados. Então, por exemplo, rios e lagos não navegáveis, rios e lagos que não são da União, por exclusão, também pertencem aos estados, alguns parques ecológicos, né, questões assim nesse sentido. Tá? O Distrito Federal, a gente sabe que ele reúne as características de estados e municípios, então aquilo que é do estado também pode ser
do Distrito Federal e aquilo que é característica do município também pode ser característica do Distrito Federal. O município, então, ele pode ter bem público? Pode, né? Ele pode ter as praças, são exemplos de bens públicos municipais. Fora também os prédios, né, onde se desenvolvam determinadas atividades de serviços públicos ali da administração federal, estadual, distrital ou municipal. Tá? Então, em relação à titularidade, é tranquilo, é uma questão que vai cair com muita facilidade nas provas aí, nem é o foco principal das nossas bancas. Na maior parte das questões nós vamos estar trabalhando em relação à destinação e à disponibilidade destes bens. E nós vamos agora então para o próximo slide para a gente poder fazer essa distinção quanto à destinação dos bens móveis. Então, pessoal, quanto à destinação desse bem, que a gente poderia ler também, que seria a classificação em relação ao uso que se dá a esse bem público. Então, nós temos os bens de uso comum, os bens de uso especial e os bens dominiais ou dominicais. Tá bom, pessoal? Vocês vão encontrar qualquer um dos dois termos e eles têm o mesmo significado aqui nesse caso, tá bom? Bens dominiais e bens dominicais. É a mesma coisa, tá bom? Então, são três as espécies de uso, de classificação pelo uso. Vamos ver, então, cada uma delas. Ah, antes disso, já vou jogar aqui para vocês. Em relação à disponibilidade, pessoal, os bens eles vão ser indisponíveis por natureza, eles vão ser patrimoniais indisponíveis ou patrimoniais disponíveis. Vamos falar um pouquinho aqui rapidamente sobre eles para vocês já terem claro aí na mente de vocês. Quando nós dizemos que um bem é indisponível por natureza, pessoal, o nome já diz, a natureza não permite que ele seja alienado, que o município possa dispor daquela coisa. Por exemplo, uma praia, né? O Estado, ele não pode dispor das praias, tá bom? Então, as praias, elas, se a gente pegar a classificação anterior, né? Elas estão dentro do conceito de bem de uso comum, e a gente já vai falar dele aqui na frente. E além de ser um bem de uso comum, ele é um bem de natureza indisponível pela sua própria natureza, tá bom? Você fala, ah, mas professor, mas eu já vi praia particular que não pode entrar e não sei o quê. Tá errado, tá? Salvo casos em que houve uma outorga de direito de uso temporário para se fazer aquilo, esses resorts, esses clubes náuticos que a gente vê pela costa brasileira fora, às vezes até em lagos, né, dentro dos estados, são errados, são equivocados, tá? As praias são bens de uso comum, não podem ser utilizadas de maneira restrita por um particular, salvo, né, autorização ou concessão pública. E, por sua natureza, praias, rios, lagos, o mar continental, né, a plataforma continental, eles são indisponíveis, eles não podem ser alienados, não podem ser dispostos. Já os patrimoniais indisponíveis, pessoal, são aqueles bens que eles têm um valor econômico definido, eles poderiam até ser alienados, mas diante do fato de que ele se encontra afetado pela prestação de um serviço público, ele não pode ser disponível, não pode ser disposto. E os patrimoniais disponíveis são aqueles que também possuem fundo econômico, tá? A gente consegue precificar aquele bem e, como ele não está afetado, eu posso vender. Então, antes de avançar, vocês estão vendo aqui, né? Eu estou usando o termo afetado, não afetado. Afetado, desafetado, que seria o sinônimo, né? Então, o que é um bem afetado e o que é um bem não afetado ou desafetado pelo serviço público? Quando eu estou dizendo para vocês que um bem é afetado pelo serviço público, significa que ele está literalmente ligado à prestação de um serviço público. Exemplos, tem vários, tá bom? Tem vários. O prédio da prefeitura é um patrimônio, é um bem com valor patrimonial. Eu posso muito bem ir lá e fazer uma avaliação técnica daquele prédio da prefeitura da sua cidade, falar, esse imóvel vale tanto. Mas eu posso vender? Não, eu não posso dispor. Ele é indisponível, embora seja um bem
patrimonial. Por que que ele é indisponível? Porque ele está afetado pela coisa pública, ele serve de sede para a prefeitura. Então, o prédio de um hospital, o prédio de uma escola pública, uma viatura da polícia, uma ambulância do serviço de saúde, todos esses, um ônibus, né, que leva e traz os estudantes das escolas públicas, todos são bens patrimoniais, porém indisponíveis, porque eles estão ligados com a prestação do serviço público, ou seja, eles estão afetados pela prestação daquele serviço público. O bem que não está afetado é aquele que não é destinado para a utilização pública, para a prestação de algum serviço, ou porque ele era afetado e deixou de ser depois de um processo de desafetação desse bem público. Então, já fica a dica aqui. Um bem que é patrimonial indisponível, porque está afetado, ele pode se tornar um bem patrimonial disponível. E o bem patrimonial disponível pode se tornar um bem patrimonial indisponível. Então, eles podem migrar de uma característica para outra, tudo dependendo do fato de se ele está ou não afetado pela prestação do serviço público e se ele foi ou não desafetado daquela prestação. Então, suponhamos que o município tenha um prédio onde funciona uma escola pública municipal. Aquele prédio, enquanto a escola funciona ali, ele está afetado. Portanto, ele é um patrimônio indisponível, porque ele está afetado. Mas o prédio está antigo, não atende mais as demandas da escola, e aí o município acaba requisitando uma verba, consegue ali um dinheiro público para poder construir uma nova sede mais moderna e que atenda melhor aos anseios da comunidade educacional, as questões, né, novas estruturas, mais moderna, enfim. Ele vai lá e constrói essa escola nova, muda tudo para lá. Aquele prédio antigo, se não for dado uma nova destinação para ele, ele deixou de ser afetado, porque ele não mais serve para aquela escola. Então, ele era afetado, deixou de ser afetado, então ele passa por um processo de desafetação para declarar essa não mais utilização dele enquanto prestação de serviço público, e a partir do momento aquele prédio anterior da escola que não podia ser alienado, agora ele passa a ser, porque ele ficou disponível após a sua desafetação. Então, pessoal, resumindo, afetado está ligado com a prestação de serviço público. Não afetado ou desafetado é porque ele não está ligado à prestação ou porque ele deixou de valer para aquele fim. Mais um exemplo, uma viatura de polícia pública. Enquanto ela está rodando, ela está afetada. Se houve um acidente ali, deu uma perda total, ficou uma sucateada e não vale nem a pena consertar, aquilo ali pode ser vendido para um ferro velho, por exemplo, porque ela não mais cumpre a sua função, ela não estaria mais afetada pela prestação do serviço público. Então, vamos ficar ligado nisso aí, tranquilo? Vamos voltar, então, falar a respeito das características dos bens públicos, agora aqui de uso comum, tá bom, pessoal? Então, vamos lá. Toda vez que a gente está falando que um bem público é um bem de uso comum, significa que ele é um bem de uso universal, traduzindo, ele pode ser usado por todos, tá? E o uso dele é irrestrito. Então, por exemplo, ruas, praças, avenidas, o mar e a praia, os lagos e as lagoas. Agora, anota aí um que eu deixei de fora para falar especificamente aqui com vocês, que são os parques. Tem uma discussão, porque os parques públicos, né, as reservas ecológicas, muitas vezes os patrimônios históricos naturais, né, um sítio arqueológico, um patrimônio da natureza, às vezes eles vão cobrar ali de você uma taxa de entrada, uma taxa de permanência para que você ingresse naquele lugar. Então, mesmo que seja de uso de todos, de forma irrestrita, isso não significa que ele não possa ser retribuído. Nós vamos falar isso daqui a pouquinho, deixa eu só terminar de falar. Seguindo aquelas características que nós vimos lá do regime de bens públicos, ó. Os bens de uso comum, por serem públicos, são inalienáveis, não podem ser dispostos. No caso dos bens públicos, pessoal, olha o que, é que a gente está falando. Rua, avenida, praça, praia, lago, lagoa, parque ecológico, esses são os bens de uso comum. Então, eles são, de acordo com a classificação anterior que nós vimos aqui a respeito da disponibilidade, são indisponíveis pela própria natureza, tá? Então, eles não estão sujeitos àquele processo ali de afetação ou desafetação. Pela própria natureza, eles são inalienáveis.
segue a regra da impenhorabilidade e da não onerabilidade. Então, não pode ser vendido, não pode ser penhorado, não pode ser onerado, ou seja, não pode ser dado em garantia de cumprimento de um determinado contrato. E são imprescritíveis, eu já expliquei. A imprescritibilidade aqui está ligada com o fato de que ele não pode ser usucapido. Imagina, eu tenho lá uma cachoeira e eu vou assentar barraco lá e de repente eu sou dono daquela cachoeira. Não funciona assim, tá bom? Embora existam alguns patrimônios que estejam dentro de áreas privadas, tá bom? Mas aí a questão é diferente porque ele continua sendo um bem público, embora esteja dentro de uma área privada, tá? E seguindo aqui, pessoal, aqui eu só coloquei para vocês os artigos, tá? Que sustenta essa impenhorabilidade e essa essa possibilidade de ser usucapido, tá? O artigo 183, parágrafo 3º, e também o 191, parágrafo único da Constituição Federal, e o artigo 102 do Código Civil. Todos eles trazendo essa ideia aí de que bem público não pode ser usucapido, tá? Pessoal, por que eu falei dos parques com vocês ali? Prestem atenção o que é que dispõe aqui o artigo 103 do Código Civil. Eu vou ler para vocês. Ó. O uso comum dos bens públicos pode ser gratuito ou retribuído, conforme for estabelecido legalmente pela entidade cuja administração lhe pertencerem. Então, é possível que uma administradora, né, de um determinado bem público, seja um parque nacional, um parque ecológico, uma reserva ecológica, um sítio arqueológico, um centro de pesquisa ecológica, um parque nacional, seja qual for, um museu de história natural, qualquer coisa, tá? Ele pode sim ser retribuído. Então, mesmo sendo de uso de todos de forma irrestrita, pode ser cobrado aqui algum tipo de taxa para a utilização deste bem público, e isso não retira dele o fato de ele ser classificado como um bem comum. Tá bom, pessoal? Vamos seguir aqui. Mais um. Vamos falar agora dos bens de uso especial. Vamos lá. Bens públicos de uso especial. Então, se é de uso especial, a gente já pode colocar de cara aqui que é um bem que está afetado. Está afetado. Está sendo utilizado para alguma coisa específica. Está especialmente destinado a algo. Tá bom? Então, por exemplo, são bens públicos de uso especial todos os locais onde o serviço público é prestado. O prédio do INSS, o prédio da Polícia Federal, o prédio da Presidência da República, né? O Palácio do Planalto, no caso, o prédio do Congresso Nacional, o prédio do Supremo Tribunal Federal, o prédio do Ministério Público, o prédio da AGU, o prédio do TCU, do TCE, do Governo do Estado, da Prefeitura do Município, da Assembleia Legislativa do Município, hospitais públicos, escolas públicas, tá? Todos esses prédios onde o serviço público é prestado são afetados, são bens de uso especial, tá bom? Então, a gente vai encontrar, ó, lá no artigo 99 do Código Civil, essa definição, eu não coloquei ela inteira aqui, não. Edifício ou terreno destinado a serviço ou estabelecimento da administração, tá? É o conceito de bem de uso especial. O acesso, embora seja de todos, todas as pessoas podem adentrar órgãos públicos, né? Ele respeita regras, então é um acesso limitado. Vamos pegar o exemplo do Poder Judiciário? Existe uma vestimenta adequada, você não pode entrar no fórum vestido de qualquer maneira, você não pode entrar no fórum a qualquer momento, você precisa se adequar às regras da administração daquele fórum para que você consiga ingressar naquele órgão, tá? Então, esse acesso aqui é limitado, possui regras. Segue as demais. São características gerais dos bens, não preciso repisar, porque a lógica é a mesma que eu já expliquei anteriormente para vocês. São inalienáveis, são impenhoráveis, são não oneráveis, não podem servir de garantia, e são imprescritíveis, ou seja, não podem ser usucapidos. Tranquilo, né, pessoal? E os bens dominicais, pessoal, como é que fica? Os bens dominicais são os demais, que não são nem comuns
Não é praça, não é avenida, não é lagoa, não é praia, não é mar, não é rio, não é parque. Também não é prédio onde se presta serviço e nem onde tem instalação da administração pública para o seu funcionamento. Os demais são bens da administração pública, são bens públicos, mas que têm fins econômicos e podem ser utilizados para os interesses secundários da administração. A administração pode utilizá-los para até mesmo fazer dinheiro. Então, eles podem ser vendidos. Então, eles não possuem uma utilidade específica, então, portanto, eles são bens desafetados do serviço público. Como, por exemplo, um lote, uma viatura sucateada, né? Eu já citei esse exemplo aqui anteriormente. E lá no artigo 99, inciso 3 do Código Civil, a gente vai ver lá o conceito. Ó, objeto de direito pessoal ou real, tá bom? Objeto de direito pessoal ou real. Então, aqui eu vou dar tratamento de direito privado, com limitações que são peculiares deste bem público, né? Porque eu posso vender? Posso. Mas eu posso vender de qualquer jeito, com qualquer preço? Claro que não. Vai ter que ter uma avaliação oficial daquele imóvel, vai ter que ter todo um certame próprio dentro dos princípios da licitação. Aí já é outra matéria, que é o direito lá na lei de licitações, que a gente vê isso com mais detalhe. Mas ele pode ser vendido porque ele está desafetado. Então vejam bem, aqui nós temos duas questões. Ou ele nunca esteve afetado, ou ele estava desafetado e foi desafetado, tá bom? Então, mais uma vez, ó, vinculados aos interesses secundários do Estado. Se é secundário do Estado, não está ligado diretamente ao exercício ali do interesse público, tá? São alienáveis. Aqui mora a grande diferença. Os demais são inalienáveis, tá? E esse aqui é alienável. Entretanto, ele permanece sendo impenhorável, não onerável. Não confunde, pessoal, hein? Onerabilidade, alienabilidade, impenhorabilidade. São nomes parecidos, hein? Toma nota aí de cada um deles para você saber os efeitos diferentes. Então, aqui também segue a regra do regime jurídico dos bens públicos, que nós falamos desde o início, com exceção da alienação aqui, que eles são alienáveis. No mais, eles são impenhoráveis, não oneráveis e imprescritíveis, ou seja, não se sujeitam, mais uma vez dizendo aqui, afirmando, ao processo da usucapião. Tranquilo, pessoal? Aqui eu falei com vocês que eu ia dar os exemplos, né? Porque cai bastante nas provas aí, me referindo especificamente aqui aos bens públicos federais. Tá? Nós temos aqui chamado de terras devolutas. Ai, que nome chique, né? Terra devoluta é um jeito chique de dizer terra sem função, terra sem destino. Ela é da União, mas ela não está sendo utilizada para nada, portanto, ela é um bem que tem valor econômico, não afetado, então ela é um bem público alienável, tá? As terras devolutas podem ser vendidas. Outro exemplo, terrenos da Marinha, tá? Terreno da Marinha, pessoal, não é qualquer rio não, tá? São os rios navegáveis com leito, com uma profundidade maior do que 30 metros aí. Então não é qualquer rio que é terreno da Marinha, tá? Mas é, a maioria são. As terras tradicionalmente ocupadas pelos índios, eu citei desde o início, a plataforma continental, as ilhas, a faixa das fronteiras, até uma linha de 180 milhas, né? 180 quilômetros, perdão, das fronteiras, também as águas públicas. Não vou especificar para não prolongar demais aqui a nossa aula, mas esses são aí os maiores exemplos que vocês podem encontrar nas aulas a respeito de bens públicos. É isso aí, pessoal. Por aqui a gente fecha, então, o regime jurídico dos bens públicos e nessa aula a gente viu, então, quais são os atributos dos bens públicos, né? A gente trabalhou aí o requisito da inalienabilidade, perdão, impenhorabilidade, não onerosidade desses bens e da imprescritibilidade, que é a não sujeição ao Instituto da Usucapião. E vimos a classificação, né? Dentre as três classificações, titularidade é o mais tranquilo. A gente tem que focar um pouco mais aí para a nossa avaliação no que diz respeito à questão da classificação pelo uso e pela disponibilidade desse bem. Em relação ao uso, o bem pode ser comum, especial ou dominial, que também pode ser chamado de dominical. Pessoal, ficamos aqui por essa. Até a próxima dica. Um abraço do professor D'Antoni, sucesso para vocês e até breve. Valeu!